Ó, essa cozinha já foi. Você chegava aqui na Personaliza, olhava pra essa cozinha muito bem montada, bem elaborada. Vou dizer pra você, gente, já foi. Felizmente já foi, né, Eduardo? Felizmente já foi. E vou falar pra você, foi um comprador Shop Tour. Sabe por quê, gente? O pessoal aproveita a grande promoção. E agora, no mês de maio, é pra você, então, que procurava a loja que te oferecesse a melhor condição na sua vida pra comprar o seu planejado. Isso pra casa todinha. Aniversário, só pra você entender, o mês de maio agora é aniversário Personaliza. Aniversário Personaliza. Você tem 20% de desconto em quantas vezes? 24 vezes. No cheque, boleto, débito, em conta. Primeira, vou jogar lá pra setembro. Essa pessoa, na Juliana, eu não quero fazer em 24 meses. Quero diminuir o meu prazo, ou aumentar o meu prazo, enfim. Aqui tem débito em conta, dá pra fazer no boleto bancário, dá pra fazer no chequinho também, conforme construir também. Cabe no bolso do cliente, a gente vai trabalhar a parcela em cima disso aí. Tem projetos novos chegando aqui, a loja é sensacional, você já conhece, Personaliza, né? A primeira loja exclusiva do Paraná, da Umóbile, é isso mesmo? Da Umóbile. E também você tem tudo aqui, realmente, uma equipe preparada pra te atender. No mais, é chegar correndo aqui pra Presidente Kennedy e aproveitar o que é de bom sempre, né? Isso, lembrando que é 3531, próximo ao Palácio. Aí o telefone também. 3765221. Personaliza? Ambientes personalizados do seu jeito. Sempre.